Hoje samba, olha o samba, olha o samba, olha o samba, é gente. Isso aí, Manu. Mais coisa linda, coisa linda, meu compadre. Segunda-feira linda, segunda-feira de samba. Maravilha. Segunda-feira da gente tira onda, velho, tira onda. Já vai compartilhando aí, gente. É, ó quem tá aqui. Vai curtindo, sobe os corações. Ih, moleque. Grupo se liga na live. Alô, Cambota, meu irmão. Tamo na área aí. Tamo ligadinho com Se Liga, hein. É, seja muito bem-vindo, meu irmão. Obrigado, obrigado pelo convite. Tamo junto, depois de nós, vem nós de novo. É, meu compadre. Se a onça morreu, o mato é nosso. Nossa. Compartilha aí, gente. É isso. Nosso samba é mais forte, existe, mas há quem insiste em dizer que acabou. Diz também que é coisa do passado, ativo e esgotado, coisa sem valor. Há quem gosta e finge que não gosta, samba pelas costas, pra não dar o braço a torcer. Há quem sente que o samba é quente, samba com a gente até o amanhecer. Nosso samba é mais forte, existe, mas há quem insiste em dizer que acabou. Diz também que é coisa do passado, ativo e esgotado, coisa sem valor. Há quem gosta e finge que não gosta, samba pelas costas, pra não dar um braço a torcer. Há quem sente que o samba é quente, samba com a gente até o amanhecer. Nosso samba merece respeito. Vai, cantor! É mais do que obra-prima. É filosofia. É pra valer. Alegria, amor e poesia, embala o povo a sonhar, sempre a sonhar. O samba é minha calma, é luz. O show tem que continuar, sempre continuar. O samba é alegria, o samba é alegria, amor e poesia, que faz o povo a sonhar, sempre a sonhar. O samba é minha calma, é luz que envolve a alma. O show tem que continuar. Nosso samba é mais forte, existe, mas há quem insiste em dizer que acabou. Como é que acaba o samba? Acaba nunca, gente. Calma, nunca aí, ó. Só eles que pensam. Ah, deixa eu pensar. Alô, Cambota, chega chegando, irmão. Tá no tom, pra você não tá dar um braço a torcer. Que é isso? Até o amanhecer. Nosso samba merece respeito. Vá, compadre. É mais do que obra-prima, é filosofia. Emoção pra valer. O samba é alegria, amor e poesia, embala o povo a sonhar, sempre a sonhar. O samba nos acalma, é luz que envolve a alma, o show tem que continuar. O samba é alegria, amor e poesia, embala o povo a sonhar, sempre a sonhar. O samba é minha calma, é luz que envolve a alma, o show tem que continuar. Segue nesse sóis, meu amor. Vamos relembrar Dona Ivone Lara e Grupo Se Liga na área. Chegou. Pra todo mundo se ligar que o nosso samba tá sempre por aí na área. Se derrubar é pênalti. Ô, encostou? É. Bora. Então bota, nem sempre é pênalti, né? É, moleque. Bora. Dona Ivone, não chora neném, meu bem. Não chora não. Não chora neném, meu bem. Eu falei pra você que um homem não chora neném. Não chora, meu bem. Chore não. Não chora neném, meu bem. O passado foi sofrido e o presente melhorou. Pro futuro só Deus sabe, eu sempre curti a mocidade. E o que o tempo me ensinou, uma roupa na estica. Tô cantando um grande samba com a rapaziada do grupo Se Liga. Não chora neném, não chora neném, meu bem. Não chore não, não chora neném, meu bem. Eu falei pra você que um homem não chora neném, meu bem. Não chora neném, meu bem. O passado foi sofrido e o presente melhorou. Pro futuro só Deus sabe, eu sempre curti a mocidade. E nós aqui reunidos, bem na frente dessa luz, vamos a
agora canta samba pra lembrar o Arlindo Cruz. Não chora, neném. Não chora, neném, meu bem. Não chora, não. Não chora, neném, meu bem. Olha, eu falei pra você que um homem. Não chora, neném, meu bem. Chora, não. Não chora, neném, meu bem. Eu falei pra você que um homem. Não chora, neném, meu bem. Chora, não. Não chora, neném, meu bem. Vai, compadre. Não chora, neném, não chora, não. Meu bem, chora, não. Não chora, neném, meu bem. Alô, Caco. Lindo, lindo. Boa noite, lindo, meu irmão. Lindo, chega lindo, chegando, lindo, chegando. Meu compadre. Mais um quadro. Coisa linda, coisa linda. Lindo se ver, meu pai. Já vai compartilhando. Cambota. Oba. Os pretos mais tarde. Grupo Se Liga. Tamo junto, um beijo pra todo mundo que tá em casa. Simbora! Foram me chamar, eu estou aqui, o que que há? Foram me chamar, alô, que é, eu estou aqui, o que que há? Eu vim de lá, eu vim de lá, pequenininho. Mas eu vim de lá, pequenininho. E alguém me avisou pra pisar nesse chão devagarinho. E alguém me avisou pra pisar nesse chão devagarinho. Foram me chamar. Foram me chamar. Eu estou aqui, grupo que se liga, lá. Foram me chamar. Um beijo, Fê. Eu estou um beijo, aqui, mãe. Que eu vim de lá, eu vim de lá. Pequenininho. Mas eu vim de lá, pequenininho. E alguém me avisou pra pisar nesse chão devagarinho, devagarinho. E alguém me avisou pra pisar nesse chão devagarinho. Sempre fui obediente. Será? Mas não pude resistir. Fui numa roda de samba que juntei minhas palmas pra me distrair. Quando voltar lá na Bahia, meu compadre, terei muito o que contar. Com certeza. Olha aí, grupo, se liga, o samba da gente não pode parar. Foram me chamar. Foram me chamar. Olha o balanço. Eu estou aqui, o que há? Foram me chamar. Olá. Eu estou aqui, o que há? De lá. Eu vim de lá, eu vim de lá. Foram pequenininho. Mas eu vim de lá, pequenininho. E alguém me avisou pra pisar nesse chão devagarinho. Aí, muito samba, né? Samba, né, velho? Samba. Canta samba é sempre canta samba. Lindo. Manda um samba aí, mano. Vou mandar agora. Rapaziada, dá maior, dá maior. Padrinho, samba do padrinho. Oba! O casado já não age assim. Porque tem lugar e hora pra se dar. Pra se dar. É verdade o que esse samba diz. Agora, essa nota é fácil de perceber, até diferenciar o casal que é solteiro do outro que é casado. O jeito de se querer, na forma de se tratar, na maneira de agir, no sorriso, no encanto, no olhar, é fácil de perceber e até diferenciar. O casal que é solteiro, outro que é casado, o jeito de se querer, na forma de se tratar, na maneira de agir, com sorriso, no encanto e no olhar. Vamos junto no beijo. Um beijo de um casal solteiro é puro, revela uma grande ilusão. Só quer ficar juntinho, sempre agarradinho. Que tempo bom, um beijo bom. Um beijo de um casal solteiro é puro, revela uma grande ilusão. Só quer ficar juntinho, tempo bom. O casado já não haja assim. Porque tem lugar e hora pra se dar. Pra se dar. É verdade o que o meu samba diz. E agora,
é só notar. É fácil de perceber, até diferenciar. O casal que é solteiro, outro que é casado. Do jeito de se querer, na forma de se tratar, na maneira de agir, com um sorriso no encanto, no olhar. Aí, legal, hein? Opa! Rapaziada, fizeram um pedido aqui? Já fizeram, tem pedido aí? Já tem pedido, tá, meu irmão. Solta aí. É. Mano, Fá Maior. Quando pede Fá Maior é porque o pedido é de responsabilidade. Porra, Kleber Augusto não tem como cantar, né? Não tem como, né? É. Aí é isso. Faz um ano mais, desde o dia que eu perdi o sono, a paz. Acho até que exagerei, amei demais. Mas agora tanto fez ou tanto faz, não quero mais, nem volto atrás. Agora eu já sei que o tal do amor faz sorrir, mas também causa dor. No início é todo um sonho, mas no fim é um amor que não tem fim. Ele diz adeus, e diz adeus, diz adeus, diz adeus. Faz um ano ou mais, desde o dia que eu perdi o sono, a paz. Acho até que exagerei, te amei demais. Mas agora tanto fez ou tanto faz, não quero mais, não volto atrás. É isso. Agora eu já sei que o tal do amor faz sorrir, mas também causa dor. Não, não, não. No início é tudo um sonho. Beijo, Bianca do Zé. Mas no fim é uma voz dizendo assim: adeus, adeus, adeus. São as trapaças da paixão que mais demora a solidar. Já, já, hein? Meu Deus, eu fico a perguntar: se é pra tirar, pra que que deu, se não é meu? Pra que que deu, se era pra depois tirar? Olha, por isso eu preciso de um ombro amigo, pra repousar, a lendária lembrança que trago comigo, pra descansar, botar as lembranças que guardo contigo, pra sonhar, pois o meu coração diz que o amor valeu, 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 valeu. Valeu, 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 valeu. E valeu, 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 valeu. Alô, Idinha, tamo junto, gato, um beijão. Rapaziada. Aloída Robson. Obrigado, Ninho, tamo junto. coisa linda, gente. Muitos pedidos aqui já, mano, Gidio. Então vamos, mano. Então boa tarde, meu irmão. Aqui funciona da seguinte maneira, brother. A galera chega aqui a milhão e a gente sai cantando. Sim. O pessoal às vezes pergunta de algumas coisas da carreira e tal, e a gente vai falando, mano. É, já tá chegando. Já tá chegando os negócios aqui. Muito legal, né? Muito legal. Vi que a Dani comentou. A Dani é amiga nossa de muitos anos. Pô, grande acompanha, Dani. Acompanha sempre. É. Dani sambista. É, sambista. Essa é mesmo. Dani da é. Gente. Família, família toda. Ela, Zona Sul, pô. Gente da gente de verdade. Obrigado pelo carinho de sempre, tá? Ela, Dani comentou aqui, me pedindo uma música e a gente teve a felicidade de poder gravar essa música quando eu era, fazia parte do grupo Abadengo, né? Sorriso Novo, essa música é do Felipe Silva, acho que é do Felipe Silva e do André Renato. Eu só não lembro cantar, mas eu sei o nome dos compositores. Tava precisando de um sorriso novo, foi você que ensinou a reagir e animar o coração, foi demais. Mais uma ele vez, lembra mais que eu. Mais uma vez foi o Igor demais, matando a gente. Quero coisa linda, moleque, é foda. Essas foi coisas cortar, que a gente... Opa, edita aí a palavra, hein? Foi coisas que a gente gravou lá na época do Abadengo. Mas assim, já faz acho que mais ou menos uns... Deixa eu ver. Que time também, né, irmão? Que time, hein? Ali conseguiu. Era uma equipe, né? Montar essa seleção, sem o Dunga, nós conseguimos montar essa seleção sem o Dunga, e já faz mais ou menos, acho que uns 10 anos, né, que gravou esse CD, e assim, eu peço até nos shows, assim, que a gente tá trabalhando, fazendo, a galera sempre vem, pede música desse CD, e eu sou franco em dizer, às vezes a rapaziada fala, pô, o Cambota que ele tem pra falar, eu falo mesmo, eu não lembro de todas as músicas,
Se lembra do refrão, alguma coisa parecida, mas infelizmente a letra a gente não lembra. Mas a mais que a gente costuma cantar no show Zé Tá Frio lá fora, porque foi uma das músicas que mais tocou, né? A gente tem o maior orgulho de dizer, tanto eu, tanto a rapaziada que fazia parte do grupo, a gente tem o maior orgulho de dizer que foi uma das... Nós recebemos uma notícia que foi uma das músicas mais tocadas em São Paulo, que foi Tá Frio Lá Fora, que é do Arlindo e do Maurição. Coisa linda. E... Bora, falou, né, gente? Ah, dá pra fazer falou essa do homem, você vai falar, né? Vamos mandar, mano. Sem palavras. Falou, vamos que vamos, mano. Pra galera. Pediram pra você mandar um abraço pra Zona Norte, Zona Leste. Porra! Lá é o bairro onde a gente reside, né? Queremos... O pessoal, né, irmão? É, lá o pessoal, tá o... né? Lá tá o nosso povo. Muito bom. Muito, tá bom. Certo. Muito obrigado ao carinho de todos que tá conectado aí, sempre mandando. Ó, rapaziada, quando eu tava vindo pra cá, hoje à tarde eu tive uma reunião com o pessoal do Sindicato dos Músicos, da Ordem dos Músicos. Tá sério o bagulho, tá sério. Queria parabenizar a rapaziada pelo, empenho, pelo né? projeto, pelo trabalho que tá fazendo lá, o Bill, o Alemão, toda a rapaziada. E assim, eu entrei no carro para poder vir para cá. Hoje eu já recebi várias mensagens, várias ligações. Pô, você vai estar lá na live da rapaziada do Grupo Se Liga. Então, queria parabenizar vocês de antemão. Obrigado. E agradecer pelo convite, que aonde... Aonde tem pessoas que defendem a bandeira do samba, eu sempre vou estar próximo. Certo. Então, parabéns pela atitude, parabéns pelo projeto. Que Papai do Céu ilumine o caminho de vocês, que isso aconteça sempre. É o nosso, mano. Tá bom? É o nosso. Obrigado. O Manoel é sem palavras. Aceitado nosso. O convite também. É o nosso. Né? Daqui a pouco a gente canta aquela... É, tive... A Lua, Alagoas. Tá pedindo pra mandar um abraço aqui pra Alagoas, meu compadre. Alagoas? Alagoas. Alagoas. Aí, como é que estamos? Você viu como que tá? Aí, como é que estamos? Aí, estamos velhos, mas ainda não morremos. É isso. Boa sorte. Alô, Sumô. Aí, Guilherme, Sumô. Sumô tá na área? Tá na área, meu irmão. Fala, meu patrão. Tá aqui também. Queria mandar um abraço pra rapaziada lá do escritório, M2, Chau, Sumô, Miranda. Meu compadre Adriano, que está sempre com a gente, dando uma força nas horas mais precisas. Todo mundo do escritório, a rapaziada do grupo Nossa Onda, a rapaziada do Percepção, está com trabalho novo aí, a rapaziada do Nossa Onda, Percepção, tudo família. Muito obrigado pelo carinho de vocês. Nossa Onda daqui a pouco está com a gente aqui também. Nossa Onda. Estamos conseguindo fechar as datas aí para conseguir trazer a rapaziada. É mole, isso é mole para nós, né? Mole pra nós. Muito vamos bom, trazer eles. A gente deveria fazer uma roda de samba, todo mundo junto aqui, ó. Meu irmão, o projeto, na verdade, futuro, é esse. É esse. Está sendo ajustado um espaço físico ali para ajustar toda essa rapaziada e fazer um negoção mesmo. Fazer uma roda. Laivona. É, trazer Laivona. A Nossa Onda, trazer o Percepção, o Abalô. Isso, isso mesmo. Tem as meninas do Alô, Danilinho, da hora. Também, isso. Essa agora. Rapaziada mesmo. Muito obrigado pela oportunidade e parabéns pela iniciativa. Obrigado, mano. Vamos junto. Vamos junto. Aqui, tá frio lá fora. É. Tá frio lá fora. Alô, Edsenhor, da hora. Vamos que vamos. Andressa Senna. Suzana. Loquelec. Andressa tá em Paulista. Isso. Essa música aqui ajudou a pagar um pouco das contas atrasadas lá de casa. A gente gosta quando isso acontece. É, ajudou a pagar um pouquinho as contas atrasadas lá de casa. A gente já era assim, super fã. Eu sou fã número zero do Arlindo Cruz. Tenho uma felicidade de dizer que eu sou fã número zero dele. E aí o Marquinhos tinha gravado um disco. A história dessa música é muito legal. O Marquinhos tinha gravado um CD. Beleza. E foi um CD que ele deixou. Não deixou guardado, mas deixou passar. Um CD que ficou. E eu ouvi essa música, eu falei, pô, essa música me merece, cara. Eu preciso gravar essa música. E aí já tava escolhendo um repertório para poder gravar o primeiro CD do Abadengo. E essa música quase ficou de fora. Eu falei, não, ela não pode ficar. É. Aí tivemos a felicidade de poder gravar. Arlindo Cruz e Maurição. Nós. Fica mais um pouco, amor. Tá frio lá fora. Teu corpo é meu cobertor. Pra querer ir embora, me dá teu olhar de mel. Eu quero viver assim, morrendo de amor pro céu, nos braços de um querubim. Teu nome eternizar nos versos de uma canção e ainda te entregar meu coração. Me aquece com teu calor, tá frio lá fora.
eu gosto do teu sabor. Você me devora. Me diz pra que acordar de um sonho real demais. Gostoso é sentir prazer do jeito que a gente faz. Deita aqui, é tempo de amar. Deita aqui, não deixa esfriar nosso amor. Se entrega de vez pra mim, que a noite não vai ter fim, meu amor. Deita aqui, é tempo de amar. Deita aqui, não deixa esfriar nosso amor. Se entrega de vez pra mim, que a noite não vai ter fim. Meu amor, me aquece com teu calor. Tá frio lá fora. Bonito, que eu gosto do teu sabor. Você me devora. Me diz pra que acordar de um sonho real demais. Gostoso é sentir prazer do jeito que a gente faz. Deita aqui, é tempo de amar. Deita aqui, não deixa esfriar nosso amor. Se entrega de vez pra mim, que a noite não vai ter fim, meu amor. Deita aqui, é tempo de amar. Deita aqui, não deixa esfriar nosso amor. Se entrega de vez pra mim, que a noite não vai ter fim. Muito bom, meu amor, fica mais um pouco, amor. Tá frio lá fora. Muito bom, é isso aí. Você é louco. Grande Arlindo Cruz, nosso mestre. Eu acho que as coisas, elas quando são boas, elas se eternizam naturalmente, né, velho? É, cara, sabe por quê? Essa música, assim, o nosso primeiro CD do Abadengo, nós fizemos, acho que umas 10 festas. Festa de aniversário, festa de batizado do grupo, festa de borda de prata, borda de ouro. Mas a galera, quando a gente saía para as ruas, para trabalhar, para fazer os trabalhos, eles estavam cobrando. Falei, pô, vocês precisam gravar, cara. Entendeu? Vocês precisam gravar, vocês não têm um CD. Não... A gente falava, calma, gente, calma. E aí, vocês devem saber, assim como eu, para a gente que somos pequenos no mercado, que não, naquela época a gente não tinha escritório, não tinha dinheiro, nosso empresário era Deus e produtor era Jesus. E aí, sentamos e falamos, gente, não tem mais o que fazer, nós temos que gravar um disco. Aí, se reunimos com o Pezinho, com o Prateado, conseguimos gravar um CD. Aí, depois de 2 anos que nós já tínhamos gravado o CD, pô, sabe quando você já está... Você não tem mais o que fazer. Já tinha vendido o carro, outro já tinha vendido a mulher, outro já... Já estava chegando na mãe. Quando chega, chega a vender a mãe, é que a situação já está precária mesmo. Aí, cara, uma segunda-feira, foi muito engraçado. Eu saí de casa, fui encontrar com o Toninho. Toninho, deixa um abração pra ele. Sempre se encontrava, fui encontrar com o Toninho. O Toninho falou, pô, Cambota, hoje é dia de pagar o Nextel. Eu falei, puta que pariu. Último dinheiro que eu tenho na carteira, tenho que pagar o Nextel. Mas a gente tinha que pagar, se não pagar, você ia ficar sem. E aí, ah, vou te deixar na porta do banco. Eu falei, é sempre eu, né, cara? Vou te deixar na porta do banco, você vai pagar. Aí entrei, paguei o Nextel, tô saindo do banco. Meu rádio tocou aí. Era o Ismael Santana, um cara que eu não vou esquecer nunca na vida da gente. Me chamando, falou, pô, Camba. Falei, já paguei o Nextel já, que era o Nextel, tava no nome dele. Falei, já paguei, tá tudo certo. Ele falou, não, sabe o que que é? O meu irmão comentou comigo hoje que ouviu a nossa música na rádio. Falei, seu irmão tá maluco, cara. Mas você não tem mais esperança de nada. Falei, seu irmão tá maluco. Que é isso aí? Eu falei, qual música que ele ouviu? Aí ele falou, pô, tá tocando Distância. Falei, qual que é a Distância? Ah, 2 anos, né? Era Distância. Como que era Distância, cara? Era... peraí, deixa eu lembrar. Antes de estar frio lá fora, a primeira música que tocou foi Distância. Como é que era Distância? Vocês não lembram, né? Eu sinto o teu cheiro. É, essa aí mesmo. Aí ele falou, pô, tá tocando Distância. Eu falei, não pode ser. Deve ser na voz de outra...
Ele é foda, irmão. Ele é isso aí mesmo. A palavra não. Tá pronta a palavra não, irmão. Você é louco. Você é louco. Todo dia algum é convidado quer levar ele embora. É, mano. Toda semana. É, aí ele aí o Ismael falou pra mim, pô, tá, meu irmão falou que tá tocando Distância. Aí como não foi só nós que tínhamos gravado a música na época, eu falei, ah, tá na voz de outro artista, não é possível. Falei, não é possível. Aí fui pra casa, pô, desanimado, tinha gastado o último dinheiro que tinha na carteira. Aí dormi, pô, aquele cochilinho da tarde. Aí quando foi 6 horas da tarde, 6 e pouco, meu Nextel tocou novamente. Era a Claudinha, uma amiga nossa que é produtora, trabalhou com o Périx, com Arlindo, com todo mundo da Noite Anjo, e atualmente está com a banda Raça Negra. Aí a Claudinha me chamando, eu olhei no rádio e falei, ah, Claudinha, dá um tempo, depois a gente fala. Cheio de sono, entendeu, negão? Aí ela gritou, pô, tá tocando a gente na rádio. Eu falei, pô, cara, será que eu tô sonhando? Aí respondi ela, falei, qual foi, Claudinha? Ela, pô, tá tocando a música do Abadengo na rádio. Eu falei, o bagulho é sério. Só que você fica tão... É até uma palavra... Né? Anestesiado negativamente. Você tão... né? É, você acaba não ligando pra mais nada. Aí eu falei, pô, vou me alimentar, depois eu vejo o que, que é isso. Aí desci pra cozinha, o rádio tocou de novo, era o Gazú. E aí, compadre? Falei, qual foi, Gazú? Pô, estamos tocando na rádio. Falei, o bagulho é sério. Não que as outras pessoas... É o número de gente, entendeu? Não é o número de pessoas, é. Eu falei, não. É agora... Um, a gente, né? Dois, agora, falou. Bagulho é sério. Aí começou a tocar, todo mundo ligando. Pô, tá tocando na rádio. Eu falei, pô, como que é esse negócio de tocar na rádio, cara? Aí pegamos, no dia seguinte, pegamos o carro, fomos lá na Transcontinental. Chegamos na Transcontinental, a mesma secretária que já tinha me atendido umas 10 vezes, ela falou, pô, já vem esse cara de novo. Aí eu falei pra ela, boa tarde. Ela falou, ó, o Cidinho não vai te atender. Eu falei, não, mas eu posso falar? Ela falou, pode. Eu falei, ó, sabe o que acontece? É porque ontem uns amigos, bastante amigos nossos, falou pra gente que tá tocando a nossa música aqui na rádio, então eu queria ao menos saber se era verdade, não desacreditando da palavra dos amigos, mas a gente queria saber se é verdade, porque é estranho. Ela falou, olha, eu tenho duas notícias para te dar. Eu tenho uma ruim e tenho uma boa. Qual que você quer? Eu falei, as duas. Aí ela virou para mim e falou assim, ó, ontem realmente mudou a programação da rádio, entrou umas músicas novas. De repente você pode... Aí eu falei, ah, Jesus está com a gente sempre. Aí já... Aquele dinheiro que eu tinha gastado já compensou. Falei, ah, tá tranquilo. Aí, cara, ela falou, mas infelizmente o Cidinho não vai poder te atender, porque tem outros compromissos. Outros... Falei, não, legal. Aí, cara, vocês já foram na Transcontinental? Eu já fui. Vocês, se eu estiver mentindo, vocês podem me corrigir. Tem a recepção, tem a mesa da secretária em frente tem a sala do... Aí abriu a porta. Abriu a porta, eu olhei, tava saindo o Fábio. Que era do Exalta. Pô, aí tava o Toninho, ele, pô, Cambota, parabéns. Eu falei, puto, o bagulho é verdade, cara. Aí atrás dele tava vindo o Cidinho. O Cidinho falou, pô, e aí, tá gostando? Eu falei, mas gostando do quê, cara? Ele falou, é, nós começamos a tocar o disco de vocês, o Marquinhos veio aqui, deu um papo. Porque, na verdade, nós começamos a tocar na Transcontinental em janeiro. Em dezembro... Tinha aquela parada que ele levava todos os artistas lá, que era Semana Maluca. Legal. E tinha ido o Exalta Samba, tinha ido Sensação, o Reinaldo também foi. E eles falaram que entraram na sala do Cidinho, nosso CD estava bem exposto em cima. Pô, tá ouvindo o CD do Abadengo, Cambota, pô, dá uma força pra rapaziada aí. E o Cidinho falou que levou o disco pra casa no final, na sexta-feira, colocou no carro. Ele foi ouvindo, quando ele voltou na rádio na segunda, ele colocou o disco pra tocar. Do nada colocou o disco pra tocar. Então, pra rapaziada que tá seguindo essa trilha da música, apesar que não é só na música, né? Todas as coisas que a gente almeja na nossa vida, a gente não pode desistir nunca. Depois desse livramento que eu tive, não é nem livramento, né? Dessa prova que eu tive na vida, eu não desisto de mais nada. Mais nada. Pode passar 100 anos, 200 anos, que enquanto... Deus der força e saúde para mim e correr atrás dos meus objetivos, eu vou estar sempre nessa. Meu irmão, isso aí, parabéns. Muito bom. Isso aí. Obrigado mesmo. O Fernando e o Enzo falou que lembra dessa época aí. Eu dividi, né, velho? Conhece essa galera também? Fernando, falou que lembra dessa época. Vocês tocavam no Tatuapé ainda. Tatuapé. É. Fernandinho. Legal, meu pai. Pois é. E
Referente a esse ano, tem algum trabalho para sair? Algumas coisas novas? Então, cara, a gente... Nós estamos com um projeto novo. Eu tô assim, antes de eu ser em 95, de 94 para 95, eu tinha um grupo chamado Grupo Incentivo, que é a idade do meu filho. Meu filho era novinho, ainda tinha acabado de nascer. Meu filho é de 95. Eu fazia parte de um grupo chamado Incentivo, aí antes deles me mandarem embora, eu saí do grupo, porque essa parada de ser mandado embora de grupo é muito chato. E eu tava, já estava com um projeto para entrar em outro grupo, que era o Abadengo, e aí se juntei com o Toninho, com o João, e montamos o Abadengo. E esse ano, cara, eu estava fazendo as contas, eu estou completando 12 anos de carreira, cara, assim, cantando de um grupo para o outro, em carreira solo. Então, esse ano eu pretendo gravar um novo trabalho para comemorar 12 anos de carreira. Linda de se ver. De carreira. Então, até setembro, que é o mês que eu comemoro o meu aniversário, a gente está planejando aí. Já estamos projetando, colocando algumas coisas no papel com prateado. A gente vai gravar um disco novo aí, ao vivo. Não posso contar a casa ainda que a gente vai gravar, que tá tudo um projeto, mas logo, logo a gente vai ter novidades por aí. Bota, meu irmão. Dom Tigre mandou um alô aqui pra você não esquecer da música dele. Dom Tigre, meu padre. É porque eu postei nas minhas redes sociais e postei... Acho que tem alguém de vocês aqui que tá no grupo. Tem um grupo no WhatsApp que se chama Músicos do Brasil, né? Uni. Eu tava nesse grupo aí. E a gente postou lá que... Eu postei lá que eu já tô recolhendo músicas pra ouvir. E o Dom Tigre me mandou uns trabalhos dele lá. Já tem uma música lá que eu já tô sonhando com ela. Essa caneta é diferente. Você é diferente, sonhando pra caralho. Com ela. Mano, você também não vai ficar de fora, não. Você sabe disso. E todos os compositores aí que estiver acompanhando essa nossa live, esse nosso bate-papo, pode deixar aí no Facebook. Eu vou postar aí o e-mail aí que é pra mandar a música, que nós já estamos ouvindo alguma coisa aí pro nosso próximo trabalho, tá bom? Contato também que tá aparecendo aqui. Tá, yeah. Manda a música aí que a gente vai ouvir com o maior carinho. Aí, ligue para o Cambota, gente. Isso aí. Trabalhos. Aqui já. Trabalhos. Lembra aquele negócio que ele falou? Porra, pagar conta. Tem que pagar conta. É pouca não, hein? É pouca não. É muito. Alô, Valinhos, abraço. O nosso telefone deveria tocar igual o tom de música, né? Vários. A gente pode trabalhar. Bora. E quais as oitavas e sextas e terças? Vamos que vamos. Vambora. Meu irmão, vamos fazer aquele lance lá? Vamos? Vamos lá. Rapaziada, si menor. Essa música aqui eu tive a felicidade de poder gravar desse meu parceiro Manu. É isso. Também do Abner. Abner Vasconcelos e Bruno Nascimento. Tive a felicidade maior de poder gravar com... Já tinha escolhido o repertório, já tava gravando, base tudo pronto. Aí o Prateado falou, e agora, o que você quer mais? Eu falei, Prateado, tem que trazer uns convidados pra poder cantar com a gente, pra dar uma brilhantada nesse trabalho. Aí tivemos a felicidade de ter lá cantando conosco a rapaziada do Turma do Pagode, Dudu Nobre, mas o sonho maior que a gente tinha em mente, tinha na nossa vida, era gravar com o nosso padrinho eterno, né, o príncipe do pagode, Reinaldo. Na hora que o Reinaldo, mandei algumas músicas para ele ouvir, porque Reinaldo, Arlindo Cruz, Almir Neto, quando a gente convida ele para gravar, convida esses tipos de cantores que nós temos como ídolo para gravar, né, conosco, a gente tem que mandar o disco inteiro para ele escolher a música. Verdade. Aí mandei pro Reinaldo, o Reinaldo falou, pô, essa música é... Gravamos lá. Irmão, nossa, me arrepiou pra caramba, velho. Eu sempre tive um sonho de ter uma frase minha cantada pelo Reinaldo. E você me deu essa realização da vida, velho. Então Deus não deu. Você fez a música e nós gravamos. Vamos lá. Desperta. Parando agora pra pensar onde esse mundo vai mudar. Tenha fé, meu irmão. Parei, pensei, vou refletir. É hora e agora vou agir. Tentar buscar a solução que pode estar em minhas mãos. Com coração vou agir.
trago a canção pra pedir o preto e o branco brilhar. O novo sol vem surgir, a igualdade brindar. Para sempre o amor despertar. Um coração vou agir. Voz do compositor. Trago a canção pra pedir. Alô, Abner, alô, ABC. O preto e o branco brilhar. Alô, Valinhos. O novo sol vem surgir, a igualdade brindar. Para sempre do amor despertar. Parando agora pra pensar como esse mundo vai mudar. Tenha fé, meu irmão. Parei, pensei, vou refletir. É hora agora, vou agir. Tentar achar a solução que pode estar em minhas mãos. Com o coração vou agir, trago a canção pra pedir, pro preto e o branco brilhar, pra um novo sol ver surgir, a igualdade brindar, para sempre no amor, pro amor despertar. Com o coração vou agir, com o coração vou agir, trago a canção pra pedir. Tá louco? O preto e o branco brilhar, o novo sol vem surgir, a igualdade brindar, para sempre um amor despertar. Para sempre do amor despertar. Para sempre um amor despertar. Parando agora pra pensar como esse mundo vai mudar. Eita, louco, né? Meu irmão, muito musicão, obrigado. Muito obrigado, viu? Obrigado viu? A você muito pelo obrigado. Esse presente. É louco, muito obrigado. Nossa, é louco, a gente não tem muito o que falar muito não. Vamos que vamos, é louco. O Caboto fez o lançamento do CD dele. Eu tava com outros meninos ainda, tocando. Recebi da mão dele o CDzinho bonitinho. Eu falei, nossa, esse aqui eu vou escutar. Ixi, a gente foi no carro da Zona Norte até a Leste. Boa sorte. Com o CD. Não, volta essa música aqui. Essa aqui é complicada. Não dá pra... Não, essa aqui não, volta essa aqui de novo. Boa sorte. Da hora. Vamos dar um abraço pros meninos aí do Pegada Pop. Disco, esse CD, nós fizemos um bate-bola de 40 músicas. A Tiago falou, porra, me manda 40 músicas que você gosta de cantar. Aí eu tirei onda, né, cara? Eu coloquei... Falei, pô, vou pôr tudo que eu gosto de cantar. Ele me ligou. Uns 3 dias depois que eu tinha mandado bate-bola pra ele, ele falou, pô, você vai gravar um CD ou vai gravar um DVD duplo? Eu falei, por quê? Ele falou, pô, cara, esse seu bate-bola é muito complicado de deixar a música de fora. Porque, assim, eu aprendi 2 coisas na música, né? Esse tempo de música que a gente vem seguindo. A gente, por ser nascido e criado na periferia, eu tive a maior sorte da vida, a maior felicidade do mundo, que meus professores, os primeiros samba que eu comecei a curtir na minha vida foi o Cebola. Meu tio que o papai do céu levou, infelizmente, há pouco tempo. Eu fui primeiramente na quadra do Camisa Verde, no botequim do Camisa Verde, depois eu fui até o Em Cima da Hora, e chegando lá no Em Cima da Hora, quem comandava a roda de samba era o Grupo Sensação. E aí eu sentei na frente da rapaziada, falei, porra, Carica tocando, Miltinho, Finado Mário Sérgio, Paquera. Aí eu falei, porra, vou arrumar uma confusão com a minha mãe, com meu pai, cara, porque eu tenho que estudar, eu tenho que ir pra escola amanhã. Aí fui pra escola 1 semana, 2 semanas, 1 mês, 3 meses. Chegou 3 meses, eu falei, joguei todos os cadernos fora. Falei, pô, não quero mais saber de estudar, não. Meu pai, pô, tá maluco, cara? Você já tem uma deficiência, tem que estudar pra poder ser alguém na vida. Eu falei, você. Aí ele falou, você vai ser o quê? Eu falei, você sambista. Eu vou ser sambista. E aí, a rapaziada do Grupo Sensação me acolheu de uma maneira tão, tão carinhosa, que eu me senti na obrigação de seguir os passos, de seguir a carreira da rapaziada. E aí eu falei, pô, é isso que eu quero pra minha vida. É isso que eu quero pra minha vida. Até os últimos dias da minha vida, eu quero ouvir samba e quero cantar samba. E aí... Deu no que deu. Muito obrigado, né, mano? O samba agradece demais. Nosso samba agradece. É louco, muito bom. Cambota,
a gente não tem como agradecer, você tá ligado, né, mano? Que isso, cara, eu palavra que agradeço falta, por estar aqui. Né, mano? Palavra falta, a onda é muito grande para aquilo que a gente tem para mostrar para você. Sim. Vamos fazer isso através de samba, mano. Bora. Vamos, mano, cantar samba, tirar onda. Bora. Bom, tem um monte de pedido aqui, as meninas agradecendo, pô, parabenizando pela música, parabenizando pela, obrigado, pela sua voz. Obrigado tal, pelo mano. Carinho de todos. Queria mandar um beijo pro pessoal lá de casa, meu irmão tá me assistindo, até pediu para mim cantar uma música. Queria mandar um beijo pra Ida, da Zona Leste. Loidinha! Pra todo mundo geral que costuma curtir o nosso trabalho, torcer pelo nosso trabalho. Muito obrigado pelo carinho de todos. Muito bom. Alô, Luli. Salve, bro. Tamo junto. Olha, geral. Suzana, obrigado, viu? É, a sensação é top. Falando nisso, vamos cantar, rapaziada, mano? Vamos. Vamos cantar a sensação. Vamos cantar lá. A sensação. Boa, é isso, é isso. Aí, de todas as escolhidas, é isso. Acabou entrando essa aqui. É isso. Luizinho SP, Mário Sérgio e Carica. Não, Luizinho SP, Prateado e Carica. Prateado, é. Em menor. Em menor. Alô, Cavaco de Prata. Oi, Janaína. Lá. Subitamente me vem despertar um sentimento maior por você. Uma estrada pra se caminhar, uma vontade de se conhecer melhor. Nem me esfeito ouvir assim, tudo bem pra você e pra mim. Deixa acontecer, nós vamos sair por aí. Vem alegria pra gente sorrir, na companhia de um querer bem. Todo bem que eu desejo a você, deseje para mim também. E só assim é que vai caminhar, nossa paixão se espalha no ar. Cheiro de felicidade pra perfumar a cidade. Subitamente me vem despertar um sentimento maior por você. Uma estrada pra se caminhar, uma vontade de se conhecer melhor. Nem despeito ouvir assim, tudo bem pra você e pra mim. Deixa acontecer, nós vamos sair por aí. Tem alegria pra gente sorrir, na companhia de um querer bem. Todo bem que eu desejo a você, deseje para mim também. E só assim é que vai caminhar, a sua paixão se espalha no ar. Cheiro de felicidade pra perfumar a cidade. Vem alegria pra gente sorrir, na companhia de um querer bem. Todo bem que eu desejo a você, deseje para mim também. Só assim é que vai caminhar, nossa paixão se espalha no ar. Cheiro de felicidade pra perfumar a cidade. Subitamente me vem despertar. Laia, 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 laia. Laia, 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 laia. Laia, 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 laia. Muito bom. Fá maior, fá maior, fá maior. Qual é a sensação? Viver é sonhar, sonhar é viver. Um sonho de amor com você, que nasce nas estrelas e mata meu desejo de viajar no universo do nosso prazer. Pois é tudo de mim, se revela e vela uma chama acesa. Te amar com certeza, pra viajar no universo com nosso prazer. Um lugar que caiba a paixão da gente em paz, seja o suficiente, mas todos somos diferentes, sim. Nascemos para sermos um então, nas asas da imaginação voar até o nosso ninho estelar. E viajar no universo do nosso prazer. Viver é sonhar, viver é sonhar, sonhar, sonhar é viver. Um sonho de amor com você, que nasce nas estrelas, que mata meus desejos de viajar no universo do nosso prazer. Pois é tudo de mim, revela e vela uma chama acesa. Te amar com certeza, pra viajar no universo do nosso prazer. Um lugar que cabe a paixão da gente em paz,
seja o suficiente, mas que todos somos diferentes, sim. Nascemos para sermos um, então nas asas da imaginação voar até o nosso ninho estelar e viajar no universo do nosso prazer. Que cada paixão da gente faz seja o suficiente, mas que todos somos diferentes, sim. Nascemos para sermos um, e então nas asas da imaginação voar até o nosso ninho estelar e viajar no universo do nosso prazer. Muito bom, muito bom. Segue o dois. Entendendo o pedido aqui pra galera que pediu pra cantar a música do nosso príncipe do pagode, Reinaldo. Ih, muito bom. Uma das músicas mais pedidas nos todos os trabalhos que eu faço. Muito bom. Amanhece, surge o sol, ainda meio sonolento, se escondendo sobre as nuvens empurradas pelo vento, que sopra de leve a brisa da manhã, exalando um breve olor de maçã. Manhã de sol que sento e vejo o esplendor da natureza, transbordante de beleza, renascer nosso desejo. Desperta e vem ver alvorar. Venha seguir os meus passos na estrada. Vem. Vem dividir o meu sorriso. Oh, oh, oh. E conhecer o paraíso. Você precisa e eu preciso dessa manhã cheia de amor. Vamos juntos ver a natureza se entregar e ver o amor acontecer nesse divino despertar. Meu amor, meu amor, vem ver e edu recitar esse soneto de prazer. Amor se consumar. Conhece. Manhã de sol que eu sempre vejo o esplendor da natureza, transportante de beleza, renascer nosso desejo. Esperto e vem ver alvorar. Venha seguir os meus passos na estrada. Manu, junto. Dividir o meu sorriso e conhecer o paraíso. Você precisa e eu preciso dessa manhã cheia de amor. Vamos juntos ver a natureza se integrar e ver o amor acontecer nesse divino despertar. Meu amor, meu amor, vem ver e edu recitar esse soneto de prazer. O nosso amor se consumar. Vamos juntos ver a natureza se integrar e ver o amor acontecer nesse divino despertar. Meu amor, meu amor, vem ver. Amanhece, amanhece, surge o sol. Lá maior, lá maior, lá maior, lá maior. Rapaziada do Cilindro. Muito bom. Mais um pedidão ali. Deixa, eu aprendi a perdoar você. Mesmo com o peito ferido, jamais me dei como vencido.
tem um passado pra olhar. Lembrar como era lindo nosso amanhecer. Falar de amor nem é preciso. Quando se tem um paraíso. Aprendi, do sofrimento nasceu o perdão. Dá o Tumagali Carica, prateado. Eu sou escravo do teu coração. Alô, Lilia Drummond. A gente nunca se entregou em vão. Isso não. Quero ver. Vai ser difícil a gente se esquecer. E sei que você nunca vai perder esse amor que não te deixa. Eu aprendi a perdoar você. Alô, Andresa, beijo preta. Peito ferido. Tava na visita com o tio. Jamais me dei como vencido. Tenho meu passado pra olhar. Lembrar como era lindo nosso amanhecer. Falar de amor nem é preciso. Quando se tem um paraíso. Aprendi, do sofrimento nasce o perdão. Tem ensinamento, né? Não sou escravo do teu coração. Essa coisa de poeta. É, a gente nunca, nunca se entregou em vão. Isso não. Eu quero ver. Vai ser difícil a gente se esquecer. Tem tudo a ver. E sei que você nunca vai perder esse amor que não te deixa. Eu aprendi a perdoar você. Laia, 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 laia. Muita coisa mesmo do nosso coração, compartilhando. Muita coisa da gente. Boa, bora. E é isso, muito bom. Compartilha essa aí, música, gente. Que eu tô no namoro com ela, eu tenho quase certeza que vai dar certo. Já deu, irmão. É, tô namorando essa música aqui. Tô namorando essa linda canção. Teu corpo me deixa louco de alegria. Essa menina vive a me fazer sonhar. Um broto, eu quero um pouco dessa magia que alucina o teu jeito de andar. Desejo um beijo na boca. Você ainda vai me enlouquecer. Te vejo no espelho, toda molhada, meu mundo de prazer. Quero te encontrar, quero te encontrar, quero me perder. Só quero ficar com você. Te abraçar, eu quero te abraçar. Quero me aquecer, só quero ficar com você. Meu irmão, que romance, hein?
Oba, você é carico e prateado. Que romance, hein, meu? Alô, Andresa, tá pago a dívida, hein? Que legal, hein, que legal. Coisa linda, muito coisa obrigado, linda, gente. Muito obrigado por todos que estão assistindo até agora. Quem estiver assistindo, compartilha aí. Se liga na live, Cambota. Tamo junto. Meu irmão, seu caminho seja só de luz, velho. Amém a todos nós. Só de luz, irmão, só de luz. A gente não tem como agradecer. Porra, certo? Cara. Já, na verdade, Deus assim, né? Só prontidão em vir, né, irmão? Não vou. Acabou. Teve duas palavras, né, irmão? Esse. A gente tava saindo de um show, né? Lá no. Como é que era o nome da casa mesmo, cara? Que a gente tava cantando? Lá no Bagunça. E aí eu tava entrando no carro, ele passou. A gente tava saindo com o carro. Aí ele voltou e falou, pô, você é o Cambota, né? Eu falei, sou. Aí ele falou, pô, cara, eu queria, todo tímido, pô, eu queria te convidar pra você fazer parte da nossa live, eu já queria descer do carro. Falei, agora? Vambora, pô. Vambora. Então a gente fica agradecido de antemão, que o Papai do Céu ilumine o caminho de todos vocês. Muito obrigado pelo convite e parabéns pela iniciativa. Parabéns. Obrigado. Samba que agradece, né, irmão? Nós agradecemos, então. Tamo junto. Obrigado, tá? Tamo junto, tá, meu irmão? Obrigado, gente. Obrigado de verdade, tá? Galera que tá em casa, um beijo no coração de todos. Infelizmente não dá pra atender pedido de música de todo mundo, mas eu quero mandar um beijo pra toda a galera da minha família, pra toda a rapaziada que acostuma curtir nosso trabalho pelas redes sociais. E, assim, esse CD é um CD... Cadê? Tá aqui o disco. Esse CD é um CD totalmente independente. CD é meu e do Prateado e da rapaziada que deram uma força pra gente gravar. Então, infelizmente, a gente não tem um CD pra dar pra todos que, às vezes, para a gente na rua. Pô, tem um CD pra me arrumar? Pô, infelizmente, a gente não tem pra dar pra todos, mas tá disponível em todas as plataformas digitais, tá? Agora tem Google Play, Spotify, iTunes, pode ir lá. Cambota Samba, você coloca lá e já... Vai ouvir a música desse parceiro Manu, que mandou pra gente, Samba do Bom, mais Samba do Arlindo, do Carica, do Prateado. Tá o CD todo disponível lá pra você poder baixar e ouvir a gente no teu churrasco. E se quiser levar a gente no teu churrasco, é melhor ainda, pode chamar a gente lá. Olha lá o número, olha o número aí. Aqui, tá bom, gente? Olha o número cantando aí na tela aí. Tá bom, gente? Obrigado pelo carinho de vocês e a gente vai se encontrar aí nos pagodes da vida, tá bom? Meu irmão, tá. Sempre, sempre. Passozão só, a pedra é uma só, a gente vai pisar junto. Vambora. Tamo junto. Obrigado pelo carinho. Obrigado, cara. Obrigado. Tá bom? Gente, vai embora não. Fica aí, meu. Daqui a pouco os pretos. Ih, daqui a pouco tá chegando mais a rapaziada da pesada pra cantar. Tá chegando a rapaziada. Beijo no coração de todos. Valeu. Tamo junto, tamo junto. Alô, Bolívia. Ajuda nós. Gente, Caco, manda um recado, irmão. Se quiser contratar o Grupo Se Liga, o contato tá aqui. Pra quem não conhece ainda o Grupo Se Liga, aí, Facebook, www.facebook.com/GR Se Liga Oficial, vai aparecer quatro carinha preta e uma caramela, é só curtir e acompanhar nossos trabalhos, certo? Obrigado, gente, que tá compartilhando. Vou mandar um beijo aqui para todo mundo. Alô, Michele, Fernanda, Jurema, Suzane, Valquíria, Tonho, Estofador, Suzana. Ah, muito obrigado. Muita gente, meu compadre, muita gente. É isso aí, gente. Compadre. É isso aí. Então, um recado pessoal de toda a Zona Leste. Olha, pessoal, tô mandando... Toda a Zona Leste. Mandar um abraço. Alô, Zona Leste. Zona Leste somos nós. Zona Leste. Pô, rapaziada. É isso aí, gente. Continua aí. E agora tem uma rapaziada da pesada também que defende o samba também. Os pretos. Já tá na casa. Na casa. Coisa linda, gente. E lembrando, nessa sexta-feira estaremos no Madureira a partir das 22 horas. O pagode já tá rolando. Conto com a presença de todos vocês. Alô, Du, muito obrigado. Muito obrigado pela resenha do samba, pagodeando, a trupe entretenimentos. Tamo junto, Cambota. Deus ilumine seu caminho. Bom cabelo. É, meu pai. Coisa linda. Será que dá pra fazer um balanço? Tem mais convidado, meu irmão. Alô, Deivão. Deivão nunca fala aqui na live, Deivão. Deivão nunca fala. É. Alô, Deivão.
Boa noite, olha eu aqui. Quem falou que eu não falava? O moço do bom eu cabelo. Eu falo também, pô. Eu falo. Fala aí, Ni. É nóis. Daqui a pouco, os pretos, é isso, Caco? Claro. É isso aí, meu compadre. Vander Sandro, parabéns, bolão. Você merece. Tamo junto, Vander. Tamo junto. Deda, um beijo. Abraço. O Alan toca demais. Alô, Alan. Tô mandando um abraço pra você aqui. Deda. Deda, um beijão. Mandou um abraço pra você, Deda. Cláudio Francisco, grande abraço. Da Argentina, meu irmão. Abraço da Argentina. Alô, meus irmãos. Tamo junto. Ah, não. Isso aí não, Ninho. Pode deixar que eu isso fale, então. O pessoal não tá me vendo, mas eu falo. Um abraço pra toda a nação corintiana, tá? Fala, fala sombra. E. Isso. Chegou aqui. Alô, chegou. A galera tá chegando. Gente, não saiam daí ainda. Fernanda, abraço, beijo. Leandro, abração também. Sandra, coisa linda. Coisa linda de se ver. Coisa linda. Alô, Andressa. Abraço. Coisa linda, gente. A galera tá chegando. A galera tá chegando. Ô, meu irmão, chegou. É assim mesmo. É isso aí. Fica à vontade, meu. A galera que tá assistindo, já vai compartilhando, que daqui a pouco não. Daqui uns 5 minutinhos, os pretos já estão na área, meu compadre. Já estão na área, a galera tá na área. Não gosto de intriga. Gosto de grupo de samba, grupo de pagode. Se liga! Fica à vontade, irmão. Tamo junto. Tamo junto. Depois a gente vai dar aquele abraço malandro ali nos parceiros. Se liga na live, hein? Se liga! Mano, vai precisar de mais um cavaquinho pra gente parar, pra ele parar de tocar? Tá junto? Não, já tem. Já tem aqui, já tá tudo em jeito. Quando sai um já, né? É isso aí. Vai todo, né? A luta é uma só, né? Não sai ninguém. É isso aí, gente. A resenha aqui tá demais. Tá demais. Os pretos, meu compadre. Aí, moleque. Agora não são mais uma cara preta, uma cara branca e quatro cara preta. Agora são seis cara preta, meu compadre. E três caras brancas, né, meu companheiro? Com certeza. Chegou? Chegou aí pra vocês? Tá chegando. Você é louco, tá bom demais. E aí, rapaziada? Hoje a resenha tá demais, meu irmão. Rapaziada, tudo bem aí? Tudo bem, graças a Deus. É o seguinte, é um boa noite a todos os internautas, a todas as pessoas que estão aí sintonizadas. Só basta um pouquinho. Na live do Se Liga. Estamos aqui para entrevistar o grupo Se Liga, se vocês não sabem. É isso, pô. Meus irmãos. Hoje teve uma amiga minha que falou assim, caramba, que legal, os pretos vão tocar com vocês lá hoje. Eu falei, é isso mesmo, os macacos e os pretos. É isso mesmo,
Os macacos pretos. Os macacos pretos, né? Tem uma rapaziada lá que é pegada de macaco, né? Como é que é? Sei lá, é. De onde é? É Baixada, né? Baixada Santista. Assim, pegada sim. De macaco. A propósito, tem que dar um salve lá pro Douglas Sampa também, né? Baixada Santista. Porra, muito bom, Douglas Sampa. Hoje a gente tava batendo um papo com ele lá, é sempre assim, sempre assim. Amanhã eu vou ali dar um abração nele ali, ele vai estar pertinho de casa, fazendo um som ali, aquele negócio lá que a gente passou lá, aquele negócio lá que a gente passou. Então, eu quero ver se vocês vão aparecer no nosso pagode dia 22. 22 de abril. Dia 22. Inauguração do Quintal dos Pretos aqui, tá todo mundo convidado. Ai. Se liga aí. Opa, opa, já tô ligado. Domingão, aquela roda de samba. É. Árvore. Ah, é o eita, coisa que a gente gosta. Vai precisar de microfone. Ih, vamos cantar. Daquele jeito que a gente gosta. Já sei ver como aí, é. Rapaziada. E aí, qual que Magno, é? Maurílio, aqui é assim, meu compadre. É só sair cantando, fique à vontade. E conforme o tempo, a galera vai mandando umas perguntas aqui e a gente vai fazendo. Vamos fazer o seguinte, fala pra essa galera mandar o coraçãozinho pra gente. Ai, seja ai, tá subindo, tá subindo. Sobe os corações. Sobe os corações. Manda o coração. É, vocês não tá têm noção. Agora que vocês entraram, subiu mais 50 pessoas online aqui, é, meu compadre. Tá subindo o tum-tum aqui pra caramba. Tá subindo coração demais. Vocês estão arrasando muitos corações aí pela rua. Manda coração muito. Não, vai subir muito. Agora vai subir pra tudo quanto é lado. Vai ser que nem o nego malandro quando explode o barraco, sobe. Só produção, qual é a câmera que eu tenho que olhar? É a 1, então, a 2, a 3, a 4, a 5, a 6. Deixa eu te mostrar uma parada aqui, Mago. Ó. Essa daqui é nossa aqui, nós três. Aí, certo. Ó, nós três aqui. Beleza. Isso. Aquela ali é dos vocês três ali. Vocês três. E aquela lá é dos três lá. Aí, aprendi, chegou, hein? Chegou. Alô, aprendi. A câmera aqui é o que não falta. É, parceiro. Aprendi, hein? Valeu, Bolívia. Isso aí. Vamos colocar sobre a nossa conversa. Magno, quem tá mandando um abraço pra nós aqui é o Carlão do Relíquia. Lembra do grupo Relíquia? Carlão do Relíquia. Opa. Não consigo evitar. Esse lugar é presente em minha mente. Muito legal, esses manos aí são firmeza demais. É, eu via o grupo Relíquia no tempo do Somebody Love, tempo do finado Buiú. Grande abraço aí, Carlão. Vamos se encontrar, hein? Fazer aquele pagode do Costela da melhor qualidade, Itaquera. Alô, Itaquera! Aê, tamo junto. Itaquera. Pode cantar um pagodinho com vocês, meus irmãos? Fique à vontade, os pretos. Vamos chamar esse povo pra sambar com a gente. Alegria, alegria. Alô, Rio de Janeiro, tá conectado. Abalando geral. Vambora, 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 vambora. Esse pagode a gente gravou num disco no qual a gente ganhou o prêmio da música brasileira. É, salve Nilo Bial e Chapinha da comunidade do Samba da Vela, tamo junto. Óbvio. O que mandou Mari embora? E aí, Maria? E agora, corre atrás. Quem mandou Mari embora? Maria, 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 Maria não volta mais. O que mandou Mari embora? E agora, corre atrás. O que mandou Mari embora? Maria não volta mais. Mas é que a Maria era linha de frente. É combatente, sem reclamar. Sem reclamar. Maria é muito inteligente. Carente, Maria nasceu lá na roça, andava em carroça e carro de boi. Agora você é quem chora, mandou ela embora. E Maria se foi, vamos junto, porque mandou Maria embora. E agora corre, corre atrás. Porque mandou Maria embora. Maria não volta mais. Porque mandou Maria embora. Maria. E agora corre atrás. Porque mandou Maria embora. Maria não volta mais. Maria saiu, bota fora. Malicuia se mandou. Pé na estrada amargurada, sua mágoa, sua dor. Vai sou. Pra sua felicidade, Maria se arrumou. Agora cheia de chamego, já tem outro nego. Você dançou. O que mandou Maria embora? E agora, corre atrás. O que mandou Maria embora? Que Maria não volta mais. O que mandou Maria embora? E agora, corre atrás. O que mandou Maria embora? Maria não volta mais. Maria na linha de frente, pega pro patente. Partilha aí! Inteligente, menina carente. Maria nasceu lá na roça, andava em carroça e carro de boi. Agora você é quem chora, mandou ela embora. E
Maria se foi. Vamos, família! Coisa linda! E agora? Coloca atrás. O que mandou? A Maria embora. Maria não volta mais. O que mandou? Maria embora. E agora? E agora? Coloca atrás. O que mandou? Maria embora. Maria não volta mais. Maria saiu, bota fora. Malicuia se mandou. Pé na estrada amargurada. Sua mágoa, sua dor vai soar. Pra sua felicidade, Maria se arrumou. Se arrumou. Agora cheia de chabego, já tem outro nego, Mauri. E você dançou, vagabundo. O que mandou Maria embora? E agora? Corre atrás. O que mandou Maria embora? Maria não volta mais. O que mandou Maria embora? E agora? Corre atrás. O que mandou Maria embora? Maria não volta mais. Ô, Maria não volta mais. Quem mandou Maria embora? Maria não volta mais. Quem mandou Maria embora? Maria não volta mais. O que mandou Maria embora? Maria não volta mais. O que mandou Maria embora? Coisa linda, muito coisa bom. Linda, meu compadre. Esse cara chegou cheio de alegria, meu irmão. Muito bom de se ver. A gente tem umas perguntas pra vocês aí. Como vocês estão vendo, nós estamos aqui juntamente com o grupo Se Liga. Se Liga, né? Se Liga na moral aqui, nós estamos pra entrevistar essa rapaziada da melhor qualidade. Da melhor qualidade. Eu gosto de gente assim, gente. Chega em casa e fica à vontade, mano. Eu gosto disso. Tem que ficar à vontade, mano. Que é preto, né? Que é preto. Preto fica à vontade. Preto fica à vontade. Né? Preto fica à vontade. Tudo bem que a gente é criado assim, essas mães pretas falam assim, ah, não abre a geladeira, não senta na cama de ninguém, hein? Mas quando vê, tá subindo. Mas quando vê, já foi também. Tá... É, tá subindo. Entrando na casa dos outros, pede licença, viu? Sai entrando. Chegando na casa da namorada, né? Casa de preto é assim, né? É igual chegar na casa da namorada, a nega velha já olha pro pé. Manda aqui, ó. Vê o pé. Primeiro aí, o pé. Aí, olha o pé. Aí, ó. Tá bom, tá limpinho? Cara, né? Olha pro pé, né? É isso aí mesmo, é isso aí mesmo. Sem camisa, ó. Sem camisa na casa da... Né? Aí não, sem é. Camisa. Ah, abrir geladeira e não. Sentar na cama de... Porra. Aí não, né? Aí não. Aí, quando acontecia, era o dia inteiro areando a panela. Vai arear a panela. Ai. Ajuda ali. Enquanto eu não estiver vendo minha cara na panela, você não para de arear. O papo é esse, meu irmão. O papo é esse. É daí esse caminho aí. O Caco não passou por isso aí, não. Não, passei. A gente costuma. Passei. É Nutella. Não passei. Molecote. Isso aí, não. Pô, respeito meu cabelo. Outro de Murilão. Respeito meus 70 anos, Murilão. Ó. Estão pedindo vocês lá no Rio de Janeiro, meu padre. Opa, salve Rio de Janeiro. E o contato, como que é? Salve Rio de Janeiro, somos partideiros e vamos versar. Salve Rio de Janeiro, somos partideiros e vamos versar. Esse é o partido de três para mostrar para vocês onde é o nosso lugar. Aí, ó, contato dos pretos. Esse é o trio Calafrio. É só contratar, viu, gente? Se vocês quiserem contratar os pretos, muito samba da melhor qualidade, a gente anima a festa de velório do cachorro, velório da sogra, festa agropecuária, a gente... Assusta a festa de criança. Ah, criançada, aquela coisa. Só chamar. Não tem caô. Olha lá, o telefone tá aí, ó. Tá aí, é o seguinte. 9379-7274, tá bom? Aí. 011, 0 operadora 11. 97339-7274. Ó, a gente só vai mudar um negocinho ali, ó. Ali é o seguinte, não precisa colocar osso, tá bom? E preto é com dois T. Se você colocar um T só, vai achar cabo de microfone, vai achar chuteira do Pelé, vai achar, acha até pedra preciosa, foto bola da, de cristal. Foto da canela do Vini. Vai achar também, vai. É coisa. Aí que nem um chouriço, vai enquanto tudo. É isso aí. Pra achar os pretos tem que colocar dois T. Esse preto que você viu aí não tá valendo, é o outro que ele vai colocar. É o que ele vai chegar agora. Preto com dois T's, um pra mim e um pra você. Sai batido, moleque. E aí, Rio de Janeiro, tamo aí. Agora tira o osso. Olha lá, tira o osso. Pode tirar o osso. Os caras falam assim, mano. Porque a gente, quando a gente encontra os caras por aí, tá os trapalhões, os. O osso é nosso. Porque eu quero. Pelo menos o osso. O cara falou assim.
é os pretos? Falei, não, é preto só, sem preconceito. É, né? Bagunçou tudo. Mas quem que é os e quem que é o preto? Tipo, nessa foto, diga, né? Ah, lá, arrumou. Agora sim. Agora sim. Ó, oh, é esse aí. Aí, na hora que você der o pronto, Google... Pronto, meu compadre, aí, moleque. Você aí, dá bolinha. O Google aí, pretos, gente. Com dois T's. Esse telefone que tá aí na tela, 973-397274 com Margarete. E bora pro Rio de Janeiro. Oi, parabéns pela equipe, hein? Você viu, os caras já mudaram rapidinho. Rapidinho, não. Isso é uma live de responsa, meu parceiro. A gente tem ali do outro lado, um cara internacionalzão. Internacionalzão, é. Isso aí, internacional. Você vai beber uma cerveja depois? Mata sem tirar sangue, né? A gente tem o Rock, tem o Rock aqui. Pode crer. Rock aqui é o Boni. Que ao mesmo tempo é o Boni, e hoje tá vestido de Hulk, velho. É. Mano, os caras comem boi com chifre e tudo. É. Meu, como é esse cara aí? Não, mano, e aí, não só Rio de Janeiro, como Minas Gerais. Minas Gerais. É terra de Toninho Gerais, que é um grande parceirão nosso. Muito bom. Isso aí. E o Terreiro de Crioulo também tá chamando vocês pra lá. Quem é que tá pedindo chequeré aí? A Dani, né? Ela tá, duvido ela gravar um vídeo dançando chequeré e mandar pra nós. Cara, mas ela manda, hein? Opa, ela manda. Dani, tá, fica aí. Dani. Tá aí, viu? Cadê você? Sobe manda. Os coração aí, Dani. Manda, ela Dani. É fera mesmo? Então vou cantar o samba a Bibi, chequeré pra ela. A Bibi. Ó, pra quem não sabe, esse samba chequeré é um samba de nossa autoria. Magno Souza, Maurício de Oliveira e Ney Lopes, que é o nosso padrinho. Pô, opa, categoria, né? É categoria. Sabe? O mestre Ney Lopes aí é o nego velho malandro. E sabe tudo. Tá quantos anos o Neizinho? Tá com... Tio Ney tá com 70 já, tá vendo? 7.4, 7.3. Vamos respeitar, né, rapaziada? Sociólogo, né? Gravado pela Alcione, gravado por todos os artistas da Madrinha, Bete Carvalho. O Ney Lopes é um grande exemplo. Procura ele aí, fala, minha gente. Vamos cantar então esse samba que nós fizemos com ele. Pode ser dois? Meu irmão, se tiver três, pode cantar três. É quatro, manda embora. Então antes de cantar o chequeré, nós vamos cantar um outro samba que é nosso de autoria com ele, gravado pela Alcione também. Muito bom. Vamos lá, Maguinho Souza. Vai. É Maguinho Souza. Ei, não é de lobo, joioio. Não usa lag de baia. Pelo colar do pescoço, seu morro. É pra não se machucar. Quem não é jolobojo, yo-yo, não usa lague de palha. Tiro colado no pescoço, seu moço. Que é pra não se machucar. Lague de pá não é simples ornamento, é colar de fundamento, você tem que respeitar. Então, seu moço, largue esse angu de caroço, tira o colar do pescoço pra papai não se zangar. Quem não é de lobojo, não usa lague de baia. Tira o colar do pescoço, seu moço, que é pra não se machucar. É. Quem não é de lobojo, tira o colar do pescoço, moço, que é pra não se machucar. Lague de pá, pra usar tem que ser feito dentro de todo preceito da nação, me diz qual é. Na Govodu, cheje, ronhó, minangejo, peixe vira caranguejo na vazante da maré. Vamos, família! Quem não é de Olobojo, quebra não se machucar. É. Quem não é de lobojo, não usa lague de palha. Tira o colado do pescoço, seu moço. Quebra não se machucar. Esse também foi gravado pela Alcione, hein? E lá vai ela, chacoalhando o chequeré, olhando pra quem quer. Lá vai ela, chacoalhando o chequeré, e lá vai ela. E lá vai ela, chacoalhando o chequeré.
Já sabia que ia ser isso aí, hein? Já sabia, né? Já sabia. Você vê como é que é, né? A gente já estamos juntos e misturados, né? Juntos e misturados, meu velho. Juntos e misturados. Isso acontece, né? É, acontece. Ninguém planeja. Não. Tem coisa que... Você vê como é que nós chegamos aqui, atravessando a novela aqui, ó. Estamos bagunçando tudo o negócio. Já chegou bagunçando, dois cavacos na mão, aí já jogou ali. É assim. Já peguei emprestado aqui, meu parceiro. É assim que tem que chegar. É assim que tem, mano. Tem que chegar. Uma honra estar com vocês aqui, hein, rapaziada. Parabéns. Obrigado. Pelo trabalho aí. A gente tá sabendo que a live de vocês bomba mesmo, né? Todo mundo tá acompanhando. Bomba? Bomba. É muita gente já aqui online, meu padre. É muita gente. Ó, eu posso dar um recado? Eu vou passar a agenda aqui. Que tá repetida a agenda. A hora, hein? Aí, é a hora, hein? Pronto, olha aqui, ó. Se você que está em sua casa, você quer encontrar os preços, faça o seguinte, entra no site dos preços que você vai ver a nossa agenda. Mas aqui, ó, vou passar de antemão. Maurílio, dia 12, Vila do Samba, juntamente com aquela rapaziada do Vopo Sereno e Bombonzinho, dia 12. Dia de meu aniversário. Exatamente, aniversário de Maurílio de Oliveira. Que beleza, Vila do Samba. Maravilha. Dia 13. Quem falou que não ia chegar nos 15? Quem falou? Viva a nossa madrugada. Dia 13, sexta-feira, Bar do Baixo. Quem não conhece o Bar do Baixo na Vila Madalena precisa conhecer, que o couro come lá, o bicho pega. É, ó, entrada aqui, gratuita. O bicho, o couro come, Bar do Baixo. Dia 14, Pátio SP na Vila Madalena, já foi lá? Já. Pátio SP, todo mundo já sabe ali na Vila Madalena, um cantinho que a gente faz ali, aquele melhor pagode, aquela feijoada espertíssima.
Chega que o couro come. Dia 21, Cafofo do Felipe. O Cafofo do Felipe é o seguinte, Maurílio. É aquela feijoada. Espertíssima. Espertíssima. Na casa do Felipe Campos. Aquele que apresenta o Sônia Abrão e tal. Entra na internet que você vai encontrar o Felipe Campos e você vai curtir esse pagode da melhor qualidade. É uma rodinha de samba. Ó. De responsa. De responsabilidade. Isso. Tá bom? Dia 22 é o Quintal dos Pretos, que vocês estão convidados, o Quintal. Estaremos. Aquela tremenda roda de samba. Tamo junto, hein? É. A moda antiga. É. A moda antiga. Tá todo mundo convidado, inauguração do Quintal dos Pretos. Opa, pelo amor de Deus, por favor. Enquanto marcado, tá bom? Hein, rapaziada? A partir das 14h30, 16h30, começa o pagode. 16 horas, começa o pagode. O pagode vai ser desligado. Tá bom? É chão, hein? Terreirão, é. Terreirão. Dia, dia 27, Bar do Baixo de novo, que é quinzenal, certo? Dia 27 também vai ter o Absurdo lá no Alphaville, aquele lugar que a gente sempre vai. Gente, a galera já comentou isso aqui, já. É, alô, rapaziada de Barueri, alô, Alphaville, Alphaville. Essa Luz de Paula, os moleques tudo nosso partido. É, isso lá, né? Dia 28, Pátio SP, tá todo mundo convidado, Pátio SP. E via 29, quadra da camisa verde e branco. Pronto. Tá certo? Tá todo mundo coisa convidado. Linda, coisa tá bom, linda. Né? Tá ótimo. Meu, tamo alô, Pelé agendinha. Problema, dia 28, e... Pelé Problema, hein? Uma agendinha, né? Hã? Ótimo. E referente às músicas de trabalho pra esse ano ainda? Como que tá? Ó, meu mano, a gente acabou... Eu fiquei sabendo que já saiu um negócio aí. Meu pai, eu já tô sabendo disso aí. Meu mano, a gente acabou de lançar uma música aí, tá na internet, tem um clipe aí. Tem um clipe, Sucesso, a música virou até tema de novela lá do Kosovo, do México, tá tudo aí, tá rolando. Acabamos de lançar um clipe chamado Mar Abaixo. Quem participa do clipe é a Dani, que é a Daisy Dani, que ela foi em 2016 a Miss Maranhão, e a gente gravou esse clipe lá. Lá em São Luís das Escadarias e tal. E tem Troy Dance, né, que são as meninas também que dançam também junto no clipe. Então, um trabalho maravilhoso que a gente acabou de lançar, já tá rolando aí. Vou compartilhar o link acabou aqui na chegar. Live aqui pra galera também. Isso aí, já é a segunda música do nosso trabalho que tá indo bem. Primeiro, Deixa Cair, que você já... Deixa cair! E essa música aí que é o Mar Abaixo. Então, a gente tá sempre botando coisa na rua, tamo aí, nativa, mano. Parabéns, parabéns. E dá pra fazer um pedacinho dela? Dá pra fazer? Claro. Bora, claro que não. Porra. Pra galera conhecer também, né? Gente perguntando. Pessoal, fala pro pessoal entrar. Pessoal, depois dessa live aqui, vai lá ver o clipe lá da gente, tá bom? É só chegar no YouTube, assina no canal, porque tá faltando o pessoal a rapaziada do samba, a remandiola do samba, tá faltando se inscrever nos canais aí do YouTube, né? Canais do YouTube, é só Facebook não, tem que ir pro YouTube também. Tá certo. Tá bom? E o canal de vocês é? O nosso é Pretos, sempre com dois T's. Colocar um T só vai achar cabo de microfone, pedra preciosa, chuteira, bola. Certo. Até cristal acha. Pra achar os pretos tem que ser sempre com dois T's. Dois T's. Em todas as plataformas digitais. Todas. Instagram, Facebook. É. Aí tudo. Coisa linda. E as plataformas todas, né? Pinterest. Spotify. Tem mais pedidos aqui. Todas as plataformas. Bianca dos Anjos, Bianca já segue a gente há muitos anos, já parceira. É. Pediu Patrimônio da Humanidade, que é um samba que a gente já fez, ela fez lá atrás, já tem um tempão, né, Magui Souza? Vamos cantar tudo isso aí, gente. Então vamos cantar, tá, pode ser? Então como é que é? Ó, vamos cantar o Mar Abaixo. Eu vou falar pra vocês o que que tá rolando aqui. O que que tá rolando aí? A Ana Beatriz pediu pra vocês. Ana Beatriz, que é amiga de vocês de muito tempo também. Pois é. Oi, Ana Beatriz. Ana Beatriz é amiga de vocês, já pediu Sempre Acesa. O pessoal tem um bom gosto, né, mano? Thalita Demetrio também pediu essa daí. Thalitinha da hora, parceira, amiga nossa. Isso aí é alô, Savoy. Exatamente, amiga nossa. Mano, quem mais tem aqui? Ah, as outras coisas que tem aqui, a gente vai cantar depois, né? E vamos que vamos. Canta aí, meu velho. Canta aqui, né? Que é perfeito ver vocês cantando. Mano, eu gosto de ficar assim, ó. Eu gosto de ficar assim. Ó, como é que eu tô? Como é que eu tô? Quando o pezinho como é que fica tá fazendo assim, sim, não, como é que eu tô? Já cavamos a falta. Você é louco, já tô. Então a gente vai começar com o Mar Abaixo. Fica ligado nessa letra aqui, que é um samba. Isso nasceu em 2004. Então é uma mistura de tudo que acontece no Brasil. É misturado. É isso aí. Calangueado. Quero conhecer. É facinho. Simbora. Eu mereço ou não mereço? Vim pro samba pra dela samba. Eu mereço ou não mereço? Eu só quero namorar. Eu mereço ou não mereço?
Vim no samba pra ver lá samba. Eu mereço, não mereço, eu só quero namorar. Olha, nega é bonita e parceira, e tem muita tradição. Marabaixo, tambor de crioula de São Luís do Maranhão. E ela gosta de samba, de roda, de dança, forró no cachoeira. Ai meu Deus, um bigada com ela é brincadeira. Ai meu Deus, ai meu Deus, ai meu Deus, um bigada com ela é brincadeira. Vai! Eu mereço ou não mereço, vim pro samba pra ver lá samba. Eu mereço ou não mereço, eu só quero namorar. Eu mereço ou não mereço, vim pro samba pra ver lá samba. Eu mereço ou não mereço, eu só quero namorar. Olha, nega é bonita e faceira e tem muita tradição. Para baixo, tampão de crioula de São Luís do Maranhão. Ela gosta de samba, de roda, de dança, forró no cachoeira. Ai meu Deus, um bigada com ela é brincadeira. Ai meu Deus, ai meu Deus, ai meu Deus, um bigada com ela. Eu mereço ou não mereço, vim pro samba pra ver lá samba. Eu mereço ou não mereço, eu só quero é namorar. Vamos junto. Eu mereço ou não mereço, vim pro samba pra ver lá samba. Eu mereço ou não mereço, eu só quero é namorar. Olha, nega bonita e faceira e tem muita tradição. Marabaixo, tambor de crioula de São Luís do Maranhão. Ela gosta de samba, de roda, de dançar forró no cachoeira. Ai meu Deus, um bigada com ela é brincadeira. Ai meu Deus, ai meu Deus, ai meu Deus, um bigada com ela é brincadeira. Eu mereço ou não mereço, vivo samba pra ver lá samba. Eu mereço ou não mereço, eu só quero namorar. Eu mereço ou não mereço, vivo samba pra ver lá samba. Eu mereço ou não mereço, eu só quero namorar. Eu mereço ou não mereço, vivo no samba pra ver lá samba. Eu mereço, não mereço, eu só quero namorar. Eu mereço, não mereço, vivo no samba pra ver lá samba. Eu mereço, não mereço, eu só quero namorar. Eu mereço, não mereço, vivo no samba pra ver lá samba. Eu mereço, não mereço, eu só quero namorar. Eu mereço, não mereço, vivo no samba pra ver lá samba. Eu mereço, não mereço, eu só quero namorar. Parceiro, é boa demais, meu pai. Que... Oh, eu também aí. Mereço, hein, meu velho? Eu também mereço, hein? E o barato é que ela, no clipe, ela leva a gente pra conhecer o centro histórico, né? Do Maranhão e tal. Ela saca que a gente tá seguindo ela pelo caminho, então ela fala assim: ah, eles estão me seguindo, né? Vou levar eles pra um lugar. Aí ela leva a gente lá pro tambor de crioula do Maranhão. Eita. Saca? Aí a gente vai conhecer a cultura mesmo, de raiz mesmo, a vera mesmo. Olha isso. As profundezas da cultura brasileira. É isso, certo? Aí, gente. Isso aí. Confira aí o vídeo. Já postaram aqui o vídeo aqui, ó. Marabaixo. Já na live. Marabaixo. Já postaram aqui já. Não tem coisa melhor que o público tá com a gente, né? É isso aí, meu pai. Olha, o show pode estar ruim como for, mas se o povo estiver junto... Fica bom. Sei lá, a coisa fica boa automaticamente. É lindo isso, é isso aí. Demais, é graças a Deus, ó, muito obrigado. Vocês são maravilhosos. Tamo junto. Vamos relembrar o Sempre Acesa, que é um samba de Luiz Carlos da Vila e Sombra, que o Quinteto em Branco e Preto gravou lá no comecinho de tudo. E agora a gente regravou. Pretos. Vai, Magno Souza. Tudo bem, veja bem. Eu prometo, até juro, não vou insistir. O amor acontece, é uma prece sem fé. É melhor nem pedir. Quem partiu, quem ficou, não interessa, acabou. Outro dia já vem, já vem, já vem. É manter sempre acesa a chama que apaga e acende também. Hoje nós percebemos que nós já não temos nenhuma razão. São razão. E não temos assunto pra quem ficar junto. É o fim da questão. Foi um tempo tão bom, de alegria e com amor, que é capaz de fazer com que a gente não esqueça o que se passou, nunca mais. Por isso então eu digo, sabe cantar junto, que a gente tem é que tentar ser feliz. Enquanto a vida é esperança, amor, se está bom a gente até pede fim. Vidro e rubi.
fazer feliz outra vez por aí. Enquanto eu puder sonhar, eu não vou desistir. Eu não vou desistir. Vou sorrir, vou caminhar, vou tentar ser feliz outra vez por aí. Vem, tudo bem, veja bem, eu prometo, até juro, não vou insistir, não, não. O amor acontece, é uma prece sem fé. É melhor nem impedir. Quem partiu, quem ficou, não interessa. Acabou outro dia, já vem, já vem. É manter sempre acesa a chama que apaga, Magno Souza, e acende também. Vamos juntos. Hoje nós percebemos que nós já não temos. Pra que ficar juntos? É o fim da questão. Foi um tempo tão bom de alegria e com o amor que é capaz, que é capaz de fazer com que a gente não esqueça o que se passou. Patrimônio da humanidade? Bom, aproveitar que pediram? Sim. Pô, pediram também. Manda um abraço pro seu sobrinho. Alô, meu sobrinho. Aqui. Alô, meu sobrinho Klebin. É. Filho de meu irmão mais velho. Fala, Grissoto. É isso aí. Meus irmãos, pediram desfez de mim também. Então tá, vamos. Que coisa linda, né? Numa sequência só? Não. Uma feizinha só. Ah. O samba me traz, o samba me traz. Faz a gente.
Pretos e Grupo Se Liga. Se liga na live. Não quis saber. Você mudou sua trajetória. Já vendo mais. Você pecou. Em nosso Deus não tem história. Disse diante do altar que jamais lá iria. No xadrez, no baralho, no dado, na dama. Me trocou tudo assim que você conquistou sua fama. Mas não tem problema. Aqui se faz e aqui que se paga. Estou no fim, mas ainda não morri. Mas você não sabe o tamanho dessa terra. Que grande amor. Onde a justiça não presta, porque ainda cumpro minha promessa. Porque quanto durou foi bom a beça. Porque laia, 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 laia. Porque laia, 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 laia. Porque laia, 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 laia. Meus irmãos, faz um sol maior. Uma menina ali que pediu o samba do Mário Sérgio, né? Vamos relembrar o samba do Mário Sérgio? Bora! Bora! Se o mundo não é de uma só manhã, deixa correr, deixa passar. Ande pra ver de mãe, deixa eu voltar. Ande na paz com os filhos de grande. Ande que o mundo não vai te quebrar. Mas com pequeno de essência tão grande. Mas deixa eu entrar pra você me querer. Me deixa agora eu te querer pra viver. Fantasia. Na quarta-feira nunca mais em mim chegar. Fazer samba no carnaval pra viver na folia. Porque quem me diz que a paz tem cor de não? Não me diz que o coração sofreu sem mais. Se não sofreu, doeu demais. Que a pressa de errar. Se o mundo não é de uma só manhã, deixa correr, deixa passar. Ande pra frente, mas deixa eu voltar. Ande na paz com os filhos de Cante. Que o mundo não vai te quebrar. Tacho pequeno de essência tão grande. Na quarta-feira nunca mais em mim chegar. Fazer samba no carnaval pra viver. Fantasia ao contrário. Quarta-feira nunca mais em mim chegar. Fazer samba no carnaval pra viver. Na folia. Deixa correr, deixa passar. Deixa passar. Parceiro aqui, faz um Fá menor. Isso é nosso futebol do Galdino. Criador, muito tem por nós. Ouça minha voz, meu clamor, meu clamor. Ilumine os pantanais, proteja os cafezais e os roxinóis. E Magno Souza, eu me
fiéis. Sou como os pardéis e os girassóis. Sou uma imensidão. Sou como um guardião, coração verde, coração verde. Os homens que provocam os reveses deste chão vão plantando nele uma grossura. Sua própria extinção. E os homens que provocam, e os homens que provocam os reveses deste chão. Ó, gente, eu duvido. Ficou demais. Que saudade do Almir Neto, né? Eu duvido você que tá aí, na hora que acabar a live, você vai lá na página dos pretos e dá um curtir. Aí, é só isso. Um curtir, gente. É, dá isso, essa moral. É, tá todo mundo aqui, né? Tá conectado. Tá todo mundo aqui dando coração. Todo mundo. Então, daqui a pouco, na hora que acabar a live, vai lá, pretos, pum, e dá um curtir. Tá. Deixa bom? Eu falar, o pessoal foi dormir, a impressão minha, a galera tá aí, né? Tá aí. Tá todo mundo aí? É porque a gente não vê o coração na telinha. Se tiver alguém dormindo aí, você manda acordar agora, porque é o seguinte, nós estamos juntos aqui, ó. É. Fala, meus irmãos, fala, rapaziada. Se liga aí. Se liga aí. Se liga aí, meu. Se liga aí. Eu tô tentando entender o que aconteceu aquela hora lá, velho. Acho que eu queria acabar antes o samba, né? Ah, é, né? Não deu lá, não. Queria acabar antes o pagode. Deu um crioulo. Não é branco, não. Branco aqui não dá. Branco não dá. Porra, valeu. Aquele acaba antes o samba, é isso. Meu, tem um monte de pedido aqui legal. Tem, ó, tem muita coisa boa. Muita gente aqui. Quem é que tá aí? Ah, tem gente aqui. Beija-flor. Olha, canta. Beija-flor. Vou cantar beija-flor. Samba beija-flor. Olha, a gente fez esse samba na década... Já era 2000, né, Mauro? Já na década de 2002, por ali, 4, 3. É uma bonita isso aí, hein? Muito bom. Isso é gente que conhece o trabalho, hein? Além de cantor, muito compositor. Demais. É mais ou menos, não. Compositor de verdade. Não, é. Na realidade, a gente só canta samba da nossa autoria, a maioria das vezes, né? Todos os sambas que a gente canta, é tudo nosso, né? Quando alguém pede um samba e tal, na noite a gente costuma cantar o cancioneiro, né? Sim, sim. Mas, geralmente, os sambas que a gente canta é da nossa autoria, né, mano? Trabalhar com coisa de casa. Claro. Tem alguns do Cartola que a gente canta também, mas é da nossa autoria também. Não, porque falando se a gente não vender o nosso peixe, meu compadre. Tá certo. Tá eles certo, não vão vender. Não vai. Pô, não um, vai. Um dia a gente vai gravar um samba com vocês, né? Não vamos? Vamos, com certeza. Faltava o quê? O que, que faltava? Com certeza. Quem tá faltando chegar, aqui. Chegou, pô. Nós estamos tudo aqui, tá todo mundo presente. Só convite? Chegar e pum. Já tá aqui, então. Vamos que vamos. E olha que o nosso CD tá saindo. Vamos riscar essa daí, pô. Tá no forno, tá no forno. Mas no próximo vocês vão falar lá. Ô, Maurílio, manda aí uma. Mano, dá tempo ainda, meu. Dá tempo? Dá tempo ainda. Vamos mandar um sucesso pra você. Manda da rádio. Aquela da rádio, aquele samba. Aquele samba da. Samba pra ir pra rádio mesmo, aquele samba. Pronto, agora tá firmado. Zé, tá todo mundo, ó. Tá todo mundo se aí. Se liga aí, gente. Se liga aí que é esse ano. Então vamos relembrar um samba. Rapaziada, vamos falar de amor? Aí. Falando nisso, pediram Cartola pra vocês contarem. Aquela do Cartola. Meu, aquela que o Cartola gravou de vocês. Aqui é, pode. Porra. Era. Um olhar assim tão tentador é de enfeitiçar o admirador, forejar o prazer de olhar sem conter, pra desvendar a poesia que há e você me fazendo sofrer. Um olhar assim o que os lábios não querem dizer. Então mais uma vez eu me pego a querer desvendar a poesia que há em você, dominando meu ser, toma.
brisa do alvorecer, com o brilho da lua tão bela e tão nua no anoitecer. Juro, me senti um beija-flor ao tocar esses seus lábios, a catedral do amor. Olhar assim tão tentador é de feitiçar o admirador. Orejar o prazer, olhar o prazer e olhar sem poder pra desvendar a poesia que há em você, me fazendo sofrer, me fazendo sofrer. O olhar assim encanta, diz o que os lábios não querem. Então mais uma vez eu me pego a querer te vendar a poesia que há em você, dominando meu ser como a brisa do alvorecer, como o brilho da lua tão bela e tão nua no anoitecer. Eu juro, me senti um beija-flor, eu tô mais disposto ao tocar esse Deus lá, a catedral do amor, a catedral. E por mais que eu tente lhe dizer, pra mim não há outro desejo a não ser você. Juro, me senti um beija-flor ao tocar esse Deus lá, a catedral do amor. E por mais que eu tente lhe dizer, pra mim não há outro desejo a não ser você. Pra mim não há outro desejo a não ser você. Pra mim não há outro desejo a não ser você. Vamos relembrar mais um? Samba, eu o digo com prazer. Rapaziada, muito obrigado, hein, mano. A gente tem muito a agradecer. Já deu o nosso tempo, né? Foi, né? Estouramos no horário? Estourou no horário, né? Estouramos no horário? Fala, meu diretor.
contato aí, de novo. Vai. Opa, com certeza. Olha só, www.pretos.com, tá bom, gente? Pretos com dois T's, ponto com. Telefone de contato 97339-7274, operadora 11, tá bom? Com Margarete, Margarete Valentim, nossa produtora. E é isso aí, rapaziada. Meus irmãos, essa live vai continuar, vai ficar no YouTube, como é que vai ser? Isso, vai ficar no YouTube. Ó, então, meu povo, é o seguinte, vai ficar no YouTube. Não preciso falar de novo, eu vou compartilhar geral, pra todo mundo geral. Compartilha aí, mano. Compartilha aí. Não, dá intimado. Vai lá. Fala pro seu amigo assim, ó. Aí, compartilha aí, compartilha aí. Vai lá no YouTube, se inscreve na página do Se Liga. Do Se Liga. Dos Pretos. Tá bom? Exatamente. Dos Pretos. Dá um curtir, comenta no YouTube, porque a rapaziada do samba não, parece que não tá no YouTube de legal mesmo ali, a Vera prestigiando e dando o apoio moral para os sambistas, entendeu? Então vamos fazer essa forcinha aí, isso. Convida o seu amigo, a sua amiga para ir no YouTube, dar aquela chapuletada, assistir os vídeos, clicar, se inscrever nas páginas. É isso aí. Tá certo? Muito obrigado, mano. Vocês fazem isso toda vez que tiver a live aqui. Sim, tá batendo na porta, galera. Tá batendo na porta pra galera conhecer o samba. Eu quero muito parabenizar vocês pelo trabalho maravilhoso que vocês fazem. Certo, meus irmãos? Respeito total. Tamo junto. Quando vocês estiverem aí, lá naquele lugar, tipo, vamos lá, a live em Chicago, então, pô, chama a gente, entendeu? Com certeza. Então, a live hoje é em Cancún, pô, chama nós, a live hoje é em Panamá. Quero agradecer, Panamá, vamos fazer uma live lá em Bahamas, mano. O que vocês vão, mano? Não, tem que cair pra tudo quanto é piscininha, pessoalzinho lá. Porque quando a gente chega com o samba, ó, o pessoal é importante saber, quando a gente chega com o samba lá fora, na França, na Itália e tal, meu, o pessoal lá valoriza demais. O samba, a gente é tratado que nem rei. Então, aqui no Brasil, tem que ser a mesma pegada, mesma coisa, né, irmão? Mesma pegada, é isso aí. Exatamente. Que eu quero agradecer a prontidão, né, do aceite do nosso convite, né, para participar da nossa live. Isso foi bem em cima mesmo, né? Galera, dá. Claro, mano, é lógico. Até me assustei, boa. na hora. Dá, sim, é a dar, nós vamos. Não, vamos, lógico. É, mano, que o povo pensa que a gente é impossível. É, poxa, cara. Não, a gente é impossível mesmo de bagunceiro. Não, não, a gente é nossa, mano. Os meninos é impossível. Mesmo, a gente teve um contato, mano, numa casa de... Fui fazer um trampo e tal. E trocamos uma ideia inicialmente a respeito e tal, né? Até incomodei, vocês estavam lá no moto. Imagina, lá, e tal, e eu dei um papo. Rapaziada, tem um lance que tá acontecendo assim, assado. Vamos. Não, pega o contato e tal, e vamos fechar esse lance aí, vamos fazer. Aí, pô... Tá, as coisas quando tá no caminho, tá no caminho, né? No caminho. Não tem jeito, tá, né, meu velho? Tá no Odu de Cadeira Madalena, meu compadre. É destino, né, cliente? Que bom, né, meu? A gente tem só que agradecer a Deus e essas pessoas que estão aqui com a gente hoje. Tão tarde aí, amanhã todo mundo vai trabalhar, tá aqui com a gente. É. Então, esse público, nós estamos aqui em respeito ao público. Então, não é de hoje, vai ser sempre assim. Vai ser sempre assim. Certo, meus irmãos? Sempre assim, meu irmão. Numa corrente só, o samba unido, a gente vai firme. E nós vamos conseguir chegar no nosso objetivo com a graça de Deus aí, todo poderoso. Muita gente ainda vai conhecer. A gente está batendo na porta aos poucos. A galera está conhecendo. Hoje a nossa galera conheceu vocês, a galera de vocês conheceu a gente também. E é isso. Aos poucos vai crescendo. É uma troca. Vai estar naquela proporção que tinha antigamente. Legal. O que a gente pediu a Deus aconteceu hoje, né? Um grande encontro aí. Sim. Ó. Então a gente só tem aí a agradecer aos ancestrais, os orixás. Vamos que vamos. Valeu da rua. Meus irmãos. Então, canta aquele samba lá pra acabar com tudo ou não? Dá tempo? Vamos fechar. Com certeza. Dá sim. Hora aí. Eu sei que tem um horário, mas a saideirinha. Pode ser, Max? Vamos. O som da goteira. O som da goteira. O som da goteira. Ele já foi tocando junto. O clique da goteira. Dá sim, dá tempo. Atender um desses pedidos. Tem o Cartola lá, né? Mas aí a gente vai cantar o Cabrochinho aqui, que é o... O pessoal pediu aqui. Levanta e samba. Levanta e samba, se já não estiver de pé. Ô, nega, você que tá aí em sua casa, bota coraçãozinho, arrasta o sofá. Arrasta o sofá, arrasta tudo. Sua esposa tá que não se aguenta, quer sambar. Samba. Alô, Patrícia, um beijão, Patrícia. Muito bom. Obrigado pelo carinho, tamo junto no Bar do Baixo. Alô, William. Rapaziada, mais uma vez. Muito obrigado. Muito obrigado, Silvio. Muito obrigado, viu? Axé. Tamo junto. Meu favela, falou um pouquinho também. Vocês também estão convidados.
Toda sexta-feira acontece o nosso pagode ali na Zona Leste. Pronto, tá bom? Vamos lá. Alô, Madureira Bar, Avenida Inconfidência Mineira. Então certo. É isso aí. Vamos chegar no Madureira Bar lá pra visitar vocês. Isso. Vamos cantar um samba com vocês, pode com ser? Com certeza. Pode chegar, mas, chegar. Mano, convidada, só chegar. Porta tá aberta. Já era, não precisa nem meter o pé, só chegar. Assim que eu gosto. Ó, eu vou dar um recado aqui. Quem puder, entra no iTunes. Conheça o disco dos pretos, o LP, o CD, né? LP não tem mais. LP de hoje. LP de 2018. LP de 2018. O long play não tem mais. LPzinho. Eu não lembro do LP. LPzinho. Mas é o seguinte, ouça o disco dos pretos, tá bom? Foi um disco que tá, ficou entre os 20 melhores discos de samba de 2017, pela coluna do Mauro Ferreira, G1. Globo. Melhores, é isso mesmo, graças a Deus. Vamos lá. O pataco tá pouco, o pataco tá pouco. A mochila da testa não pode sambar. Amor, amor. A minha cabochinha de pé. Esse ano não vai desfilar. É de pé, o pataco tá pouco, a mochila da testa não pode sambar. Amor, é a minha cabochinha de pé. Esse ano não vai desfilar. Chora, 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 cabochinha. Chora, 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 cabaxinha. Chora, mas não vai desanimar. Ano que vem tu sai e volta cabaxinha. Sara que eu te amo até cansar. Ano que vem tu sai de volta cabaxinha. Sara que eu te amo sem parar, não vai Souza. Sara que eu te amo rebolado na telinha. Eu quero ver essa nega fumar. Eu também. Mesmo que da bateria não seja rainha, não precisa esquentar. Não precisa, só quero ver no um penteleco, fuma com teleco, tem a rebolando, rebolando, rebolando sem parar. Tô na live, não pode parar. Tome cuidado somente do seu pequeno, minha preta e de ferro. Dá seu nego, dá seu nego, não aguenta. Fique sabendo que já tens o meu aval, pra que no outro carnaval a gente possa então desfilar. Chora, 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 cabecinha. Chora, mas não vai desanimar. Chora, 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 cabecinha. Que alegria, chora, mas não vai desanimar. Que alegria. Ano que vem, tu sai de volta. Vamos pra minha da mão, moleque. Para que o dia você casa. Ano que vem, tu sai de volta, cabecinha. Para que o dia não vai. Chora, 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 cabecinha. Chora, mas não vai desanimar. Chora, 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 cabecinha. Chora, mas não vai desanimar. Ano que vem, dançar de volta cabaxinha. Muito obrigado, gente. Ano que vem, dançar de volta cabaxinha. Sara Cotiana sem parar. Ano que vem, dançar de volta cabaxinha. Sara Cotiana tá cansada. Ano que vem, dançar de volta